ser uma motona branca aqui de um local. GSX. Se for decidir se eu volto por Aracati. Agora é um rojão, uma pistona boa. Não sei. 70 km a mais. Se eu voltar sozinho por ali, eu ando em Russa. Madalena, né? Morada Nova. Ainda passo devagarzinho pra ver se eu acho algum cartão de memória. Acho que não vou mais nem atrás, não. Depois compro dois cartões e duas baterias no instante pago. Galera, continuando aqui o rolê. Eu vi sozinho. Eles estão no posto ali ainda. Vou devagarzinho, curtindo as campanhas na cidade. Pronto, ó. 1h40. Ainda tem a patrulha Maria da Penha. Eita, comemos muito. Cidade que eu não sei, vou entrar pra cá, nem sei onde estou. Claro que no sol desse não tem colírio que dá certo, né? Queria conhecer esse hotel Termas, não sei se é barato, se é caro, se pode entrar só como visita. Eu vou perguntar aqui a alguém ou colocar no GPS. Uma cidade pequena, eu acho que é pra esquerda, aquele caminho que a gente sempre pega. Eu vou dobrar aqui pra ver. É não. Pensei que era aquela avenida lá que a gente sempre. Se eu pudesse anoitecer aqui. Cansado, era uma ótima ida para Natal. É grande, galera, muito grande. Aqui é contramão. Acho que aí direto sai lá no viaduto novamente. Thank you.
cidade grande. Eu tô muito perdido. Já acabou a bateria. Troquei aqui a bateria, galera. Só tem 30 minutos de cartão de memória. E eu adoro voltar conversando com vocês. Eu vou até finalizar. Vou dar mais uma voltinha, aí caso eu não sei alguma coisa no caminho, eu ligo a câmera aqui com vocês, eu me sinto melhor. Quebrou meu suportezinho do capacete. Chegar lá, vou ver se eu colo ou se eu compro outro, mas tá servindo ainda. Enfim, galera, é isso. Vendo se eu encontro alguma avenida daquelas conhecidas, né, que a gente já viu. É, não adianta ficar no sol aqui até 8 horas pra ver se eu acho algum colírio. Melhor voltar pro Russo devagarzinho, curtindo o sertão. Opa, achei, ó. Alguma daquelas avenidas é pra ali. Ah, já sei onde é que eu tô. Tô do outro lado. Aquela pracinha do... Achei, galera. Vou só ver se eu... Ah, eu ia atrás do cara da moto que passou aqui, que a gente conheceu lá no porto. A moto branca. Mas ele já foi embora. É, eu acho que foi embora, doido. Vou retornar aqui. A gente vai sair lá naquela pracinha de... Tinha aquelas árvores de Natal. Eu voei com drone, vocês vão conhecer. Tem um teatro em frente. Muita coisa, um castelo. Acho que eu vou pegar a direita agora. É isso mesmo, ó. Tá ali o teatro. Eu vim por trás, galera, muito. É muito grande pra ali ainda. Tem pra lá, tem pra frente. Tem aquele lado lá da Chevrolet que eu taquei a cara na vidraça. Olha aí, ó. Tá vendo aqui, não sei se é. Tem umas estandes. Aparentemente tem uns carros debaixo. Será que tá aberto? Será vendas de carro? Olha aí, Titano. Tô vendo ali, olha, Argo. Aí. Uns BID. Será que já pode entrar a pé aí? Ó, ah, pra cá. Eu vou dar a volta pra passar ali em frente. Vou dar um stop aqui, galera. Eu tô sem bateria e sem cartão. É, galera, tá fechado. Tem ambulância. Isso aí de noite ou amanhã. Se eu entrasse, se eu voltasse, ou se pudesse entrar agora, ia ter um ótimo vídeo, ó. Olha aí. Um stand cheio. Todas as marcas. Nem acredito que eu vim ali de trás. É, galera. Voltar sozinho agora, mas é isso aí. Eu imagino que eles vão correr muito. 70 quilômetros a mais. Acho que eles não vão ter tantas paisagens.
Deu agora uma sede. Duas em ponto. Chegar em casa é umas 5h30. Tô botando alto. Ah, quem vai dobrar pode. É livre. Pronto, vamos passar ali na Renault, né? Aquela entrada lá, pega o viaduto e vamos embora. Aqui eu fiquei, rapaz, o meu parceiro, primeira vez em Mossoró. Parou lá na entrada, fomos no Detran lá na vistoria, almoçamos, os caras queriam ir embora. Eu, gente, vamos mostrar a cidade do cara. Eu já vim 5 vezes. Eu ainda tô emocionado pra conhecer. Ele mesmo concordou, né? Ele, não, bora embora pra Aracati e tal, então pronto, só quero correr. Ó, quero ir. É isso, galera, esse foi o vídeo. Eu vou guardar um próximo vídeo caso eu fique meio desesperado sozinho, né? Aí eu converso com vocês e eu melhoro. Ó, nunca fui pra ali. Pois é, se eu precisar de vocês eu volto lá por Russos, não sei. Segundo, eu vou mandar um frete pegar lá no César Gomes. 2 baterias, 2 cartões. Valeu, galera. Um abraço. Coloquei um pouquinho aqui daquela câmera mais aberta. O semáforo, como é legal, avisa. 3, 2, 1. D07. Direita, eles estão no outro viaduto no posto, já deve ter ido embora, né? Aí eu vou direto, esquerdo. Eu vou pegar aquele mesmo caminho, as obras, o apodinho do cimento. Ô, sombra boa. É, já foram já. Fé em Deus, obrigado, Senhor. Já já tô com o neném. O Noah, muito feliz o bichinho. Até que ela não tem se saído muito ruim de buraco não, né? Uma tornadona nem sei. Mas aí perde de farol e um pouquinho de potência. É, a próxima vez é Natal. Não tô vendo mais muita coisa nesse Mossoró. Então, os paredões estão tudo truando. É isso.